Bom dia, tá fresquinho. Ui, tem um vento. Olha, gente. Ui, ui, ui. E esse sol, ó, o céu. Vai chegar a temperatura máxima 26 graus. Que delícia. Tá tudo de bom. Ó, já botei uma mãozinha lá para os passarinhos. Depois tem que ir lá limpar aquela mesa que tá uma lambança. Mais tarde a gente vai lá. Diz que não vai chover hoje. Bom dia! Oiê! Olha o que o Wagner me trouxe ontem. 3 pallets novinhos. Sabe de onde é que veio esses pallets, gente? Veio da Alemanha. É, acho que é pinus. É bem macio, bom de usar. Não sei o que a gente vai fazer. Não sei se eu vou botar ali no recanto. Se a gente vai fazer alguma coisa com eles. Mas tá muito bonitinho. Eu adoro esses detalhes, sabe? Assim, ó. Esses nozinhos, eu acho muito bonitinho. Esse aqui, então, é uma graça, ó. Esses aqui, ó. Tu vê que é um nó da madeira, né? E diz que tá pra chegar mais. E aí diz que a ver se consegue mais alguns. Pra gente criar alguma coisa. Tá uma ventania, uma barulheira de vento. Não sei se eu vou conseguir te mostrar. Mas tá uma ventania, tá? Começa a secar tudo as coisas. O que, que eu ia te mostrar que eu me esqueci? Só um pouquinho. Deixa eu te mostrar uma coisa que eu tô encantada. Olha o tamanho que está a minha topsy-turvy. Gente, eu não fiz absolutamente nada. Nada. Ela tá aqui e aqui ela tá. Olha isso. Olha o tamanho que tá essa planta. Olha o tamanho do vaso. Deve ter uns 15 centímetros. Mas olha o tamanho. Essa planta eu comprei aquela pote 6. Olha isso. Eu tenho mais uma muda aqui que tá completamente diferente. Ó, ela tá bem diferente dessa aqui, mas é a mesma. Olha como ela tá com essa parte aqui tá bem aberta. Ela não tá com essa curva, tá vendo? Ó a pruína. Eu esfreguei o dedo. Mas olha, quando eu olhei pra essa planta, assim, mas que planta é essa? Topsy-turvy. Ó o tamanho, ó. Tá muito gigante. Muito, muito, muito gigante. E o que é este vaso? Eu tô até com medo de mexer nesse vaso, não sei nem o que eu vou fazer se eu tiver que mexer nele, porque ele está maravilhoso, realmente maravilhoso. Olha isso, olha a quantidade, olha, tá tudo muito bonito. Sedum bronze, as minhas fantomes, olha aqui. E esse aqui, olha aqui onde ele já tá, ele tá entrando lá na, ó, na pocã, no pé de pocã. Eu disse, eu tenho que mostrar porque eu fiquei impressionada com o tamanho. Tá tudo muito bonito. Modéstia à parte, tá muito bonito. Olha a minha querência, gente. Olha isso. Olha esse vaso aqui. A gente tá sem sol, né?
Esse aqui eu mostrei pra vocês um tempo atrás. Olha que a falta de sofás, ele tá todo verde, mas tá bonito igual, né? Tem um bichinho ali, depois eu tenho que tirar. E olha esse aqui. Olha o que é este vaso. Olha este vaso, gente. Aí passa pra cá, tem esse outro aqui. Outra que eu quero te mostrar também, essa é a Angel. Olha o que cresceu essa planta. Elas estão de aniversário, né? Várias dessa aqui. Esta, eu foi essa que eu ganhei, né? Esta eu ganhei. E tem mais aqui. Tem essa, a Polidonis, que tá lindíssima. Essa eu também ganhei. Essa aqui eu já tenho outra muda. Essa aqui eu ganhei. Essa aqui também. A que mais não se desenvolveu aqui, melhor, a que menos se desenvolveu foi essa aqui. Eu até vou botar essa planta aqui pra cima, que eu boto aqui pra cima pra eu lembrar. Eu vou tirar do vaso, ver o que, que tem na raiz, de repente tem alguma coisa na raiz. E que mais que eu ganhei? Tem várias, eu ganhei, foram muitas, né? Mas o que eu queria te mostrar mesmo é isso aqui. Olha esse visual disso aqui. Olha aqui, gente. Tô indo bem devagarinho, olha só. Não tem como não te mostrar, não tem como não se encantar. Olha. Olha isso, olha aqui. Tá muito lindo. Quero te mostrar uma outra coisa. Mas eu faço minha oração de agradecimento. Agradeço a Deus por mais um dia. E eu, ontem eu colhi do chão. Tem 24 possíveis pocãs. Ó, tem 24 possibilidades aqui. E que caíram. Aí, em vez de eu me entristecer porque elas caíram, eu fui olhar as que ficaram no pé e agradecer, porque essas resistiram. E a gente tem que ser assim. Isso aqui caiu, vamos comparar ou vamos botar como se fossem os nossos problemas, as nossas decepções, as nossas tristezas. Em vez da gente olhar para as tristezas, olhar para os problemas, olhar para as mágoas, olhar para todos esses sentimentos que nos fazem mal, a gente olhar para as soluções, para as coisas que a gente tem para agradecer. Né? O companheiro da gente, o amor da gente, os filhos nossos ou não, como o meu, como a minha, que é a Fernanda, que não é minha filha de carne, mas de espírito e de vida. Então tem tanto mais para a gente agradecer, mas muito, muito, muito mais para a gente agradecer do que para a gente reclamar. Então assim, ó, a gente tem que ser feliz com o que a gente tem, agradecer o que a gente tem e não supervalorizar o que a gente não tem. E fiquem com Deus, se cuidem. Grande beijo. Tchau.